Chica preta no arranhador com mais de 4 metros de altura. É. Oh, à noite os olhos dela parecem duas lanternas. Ela sobe nesse super arranhador com mais de 4 metros, menos de um minuto, menos de 30 segundos, ela está lá em cima. Beleza. É, ela sobe à noite, que passarinho à noite, de dia, de manhã. É mais para sondar os passarinhos. É, Chica preta. Chica preta. Olha os olhos dela parecem lanterna, né? Bom, vamos fechando. Fica aí o arranhador do gato, Chico Preto. Chica preta!